Aqui. Mas tipo, se todo mundo voltar esse mesmo lugar, você vai achar muito bonito. Artes dos contos. É, tu descendo só a arte dos contos. Tá. Você vai usar artes dos contos? Não. Mandar é mais legal. É porque agora vai dividir em pintura, mandala, mosaico. Essa turma aqui já pode. Qual que é a pintura? Então, é porque eu vou separar primeiro da mandala. Mandala, vai. Maria Tereza, Matheus Flores. Pedro. Claudinho. E eu. Mandala? Tudo bem, tô. Os três primeiros. Por favor. Aí pra levar e acabar de fazer. Se vocês não quiserem, pode deixar a mandala aqui. Vou levá-los pra cá. Leva lá, por favor. Agora, pra pintura, porque só tem três vagas. Laura, Iago e Leia. Laura, pode vir você. Ela. Principalmente porque nós do oitavo ano, nós vamos. Meninas, não pergunto pra mim, não por favor. Por quê? Porque não é só falar o que é arte, o nome dela. O nome dela? Como é que é chama? É Christie, Zé. É Christie. Meu nome está o mais importante trabalho já realizado no Brasil. Estou aqui ao lado da Valéria, professora do PROET, e nessa sala está acontecendo aulas de artes variadas, que é a sua paixão, não é isso? Com certeza. Qual que é a importância desse encontro dos alunos? O que você está achando? O objetivo dessa oficina é fazer uma integração entre a escola da rede privada com a escola da rede, que no caso aqui nós estamos hoje recebendo o IES do Pitágoras, juntamente com a nossa escola estadual Melquíades Batista de Miranda. Esse objetivo é justamente interagir os alunos. Por quê? Porque, na verdade, aqui a arte ela une as pessoas. Não existe diferença de classe social, de religião, de raça. O importante é você saber que aqui tem, assim, uma magia. A arte, ela faz isso com as pessoas. As pessoas se sensibilizam, se emocionam. Vocês podem depois observar nos grupos a interação. Ao mesmo tempo que eles estão trabalhando com a arte, eles estão conversando. É a arte do conhecimento, é a arte do encontro, e nós esperamos contar com várias outras escolas para poder fazer essa interação entre escolas diversas, né? Porque o objetivo principal é a socialização. E o que é que está acontecendo aqui nessa sala nesse momento? Nós estamos trabalhando aqui com a arte da mandala, a arte do mosaico e a arte da pintura. Nós temos mais oficinas, porém, assim, por enquanto nosso espaço está um pouco restrito. Mas com certeza eu vou batalhar para conseguir mais espaço. Vamos mostrar um pouquinho do trabalho dos alunos? Por exemplo,
eles estão trabalhando essa arte aqui em mosaico, não é? Vamos mostrar essa arte? Essa aqui, por acaso, é uma paixão aqui da nossa oficina, que é a Tarsila do Amaral. Então, os alunos estão trabalhando aqui, nós temos aqui um grupo, que são pessoas do estado com a escola particular. E a arte é o quê? Do mosaico. É você juntar pedacinhos, assim como os pedacinhos da nossa vida. A gente junta um aqui, outro aqui, e forma um verdadeiro mosaico e representando o nosso sentimento da vida. Ok. Vamos conversar com os alunos? Saber o que eles estão achando. Qual que é o seu nome? Wallace. Wallace. É a primeira vez que você faz esse tipo de arte assim, mosaico? Aham. Agora, tem que ter paciência, não tem? Aham. E você tá gostando? Uhum. Do jeito que ele tá rindo, acho que ele tá amando. Vai ficar pronto hoje? Acho que vai. O que você tá achando desse passeio? Veio de Nova Serrana pra São José dos Salgados. É bom sair da sala de aula, né? Ainda mais pra fazer trabalho de arte, é bom, né? Demais. Quer mandar recado pra alguém? Aproveita, ela manda beijo. Quero não. Pra ninguém? Mas não é possível, nem pra professora fazer um merchan lá na diretora e tal. Muito bem, gente. Lá fora ele tava falante, falou, chegou falando. Câmera, eu comecei. Começou? Nada, não. Tá vendo? Acho que na hora que vier a câmera ele dá uma paradinha. E aí, como é que tá aí? Tá ensinando legal? Tá bacana? Tô, eles estão aprendendo bom. Bem. Como é que é seu nome mesmo? Brenda. Ô, Brenda, você já faz essa arte aqui, né? Faço. Há quanto tempo? Há uns 6 meses já. Já tem arte pronta sua aí espalhada na escola? Tem, só que eu faço mais a pintura. Bem, faz mais a pintura. E você? Ah, eu gosto muito da arte. É, eu gosto de pintura, gosto de fazer mandala, o mosaico também. É uma coisa assim que distrai e é uma coisa muito boa de você fazer, né? Que é uma coisa assim que se inspira. E é bom ver o trabalho pronto, né? Será que dá pra mostrar ela aqui, a nossa querida, qual que é o seu nome? Geisiane. Geisiane, quando você vê o seu trabalho prontinho, assim, o que você sente? Ah, de pensar assim, dediquei bastante, agora ficou bonito, né? Eu gosto. E é uma arte que você gosta? Sim. Bacana, até agora vira pra cá. Vamos pedir a câmera pra virar pra cá pra gente conversar com outro aluno. Como é que é seu nome? Não, não gosto não. Ai, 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 ele não gosta. Você é alto, hein? Quantos anos você tem? Não, eu não quero falar, não. Ele não quer falar, não. Gente, mas tá legal. Obrigada, tá? Cidinha, diretora da Escola Melquíades Batista de Miranda, escola estadual, que hoje está recebendo a visita dos alunos da Comissão da Rede Pitágoras de Nova Serrana. Como é que tá sendo essas visitas? Porque vocês estão famosos, hein? Tem visita aqui sempre na escola. Todo mundo querendo conhecer esse projeto, que é um sucesso. Como é que tá sendo? Como é que isso está refletindo nos alunos? Está refletindo de forma bastante positiva, né? Porque o foco do nosso projeto é a socialização dos alunos. Então, assim, a gente olha muito a questão, porque nós tínhamos alunos assim, com uma autoestima muito baixa. Então, a gente trabalha nesse foco de melhorar a autoestima dos alunos. E essas visitas, a repercussão na mídia, né, da Secretaria de Educação do nosso projeto, tem feito muito bem para os nossos alunos. Eles estão sentindo assim muito valorizados em casa, na escola, né, durante o tempo regular. Então, eles têm apresentado resultados bastante positivos com relação a isso, sentindo valorizados, né? Aparecida Maria. Aparecida Maria. É. Jerônimo Miranda. A oficina de xadrez é o seguinte, nós fizemos um projeto, né, para fazer um aluno despertar a concentração, né, a lógica, e o xadrez ajuda muito nesse sentido. Então esse é um dos objetivos, né, do projeto de xadrez, que vai começou já a partir de março e vai durar até novembro, onde a gente vai estar ensinando os alunos que não sabem, vou estar pegando alguns que já têm uma certa experiência nas jogadas de xadrez para estar me auxiliando.
E aí vai acontecer campeonatos e uma avaliação final, né? Se o objetivo nosso de início ele foi alcançado no final das contas. Né? E esse intercâmbio com alunos de outras escolas, o que você está achando? Eu acho bem interessante. Hã? E esse intercâmbio com alunos de outra escola, o que você está achando? Olha, eu acho muito importante, né? Principalmente por estarmos lidando com uma escola pública e eles virem de uma particular, são duas visões muito diferentes, né? Eu particularmente gosto desse intercâmbio, essa troca de, digamos, cultura, né? É sempre importante e válida, né? Muito bom. Mas eu não posso deixar meu posição, meu reino pode ser aqui. Aqui vai ficar tipo sobrando. Alguém disse cortar.
professor. E que pronto, dedicador. Agora tem que ver. Ah, não. É difícil mais falar, vou continuar com você. Peguei o lugar, né? Isso é tio. Viu, tá vendo? Sempre colocando, bonitinho, certo. Bonitinha, sua bonitinha. Mas eu não vou lentir, ele vai ajudando, né? Tá vibrando. Olha o dele aqui, olha, ficou certinho. Dá uma cor, não. Ok. É porque passou cola fora, né? É, só sem cola. Deixa eu falar pra você. Obrigada. É ao vivo? A pergunta do Maria. Ela vai me pegar ao vivo, não apareceu. Já vi ao vivo. Sofia, você está na Record. Preço. Jogando na tela. Mas o Pedro fez o quê? É peça normal pintada. Tá grito? Segura aí. Comandante Hamilton, põe na tela. Zé Carlos. Que você foi fazendo uma tomarinha. Ô Zé Carlos. Eu acho que o aluno, ele fica mais calmo, ele fica tranquilo, ele absorve melhor as informações e essa tranquilidade traz para ele uma forma de aprendizado diferente, tanto dentro de sala de aula quanto fora da sala de aula. Eu acho que o aluno mais tranquilo, ele aprende melhor, ele consegue interagir melhor com os colegas. Então, a resposta é a socialização. Ele se socializa melhor em qualquer ambiente. Então, a disciplina, que é no meu caso, que eu trabalho com a disciplina lá no IES, eu acho que a disciplina também melhora. É importante que esses trabalhos sejam feitos, que essas feiras de cultura sejam visitadas, sejam estimuladas, que elas sejam também, às vezes, até um pouco mais completas pelo poder público. Eu acho que o poder público ele tem um certo dever com a comunidade, está ajudando, né? Porque são muitas crianças que saem daqui praticamente com uma profissão. Eu acho isso importante, estão estimulando as crianças a terem uma profissão futura, porque o artista, hoje ele é pouco valorizado, mas eu acho que ele deveria ser mais valorizado no futuro, porque é deles que depende essa nossa criação, a nossa desenvoltura. Isso é importante. Eu, como disciplinária, eu fico muito contente, fico muito satisfeita, porque eu acho que o aluno ele só poderá ser um cidadão completo quando ele passa a compreender que ele faz parte desse mundo. Então, ele tendo essa compreensão, ele, com certeza, ele será um ser humano diferente aqui no futuro. Não, aí foi.
Estou aqui ao lado da escritora Lucimone, de literatura infantil, né? Vamos mostrar seu livro primeiro. Esse aqui é um dos, né? São quantos? São 8. 8 livros. Já estou aí com 12 anos de trabalho, né? Assim, uma produção independente que me traz assim, muita satisfação, porque esse levar literatura, levar o saber, né? A emoção para as crianças é uma coisa mágica para mim. Eu acho que vale tanto a pena. Nossa, vale a pena. Eu acho que o maior investimento que uma pessoa pode fazer, né, é colaborar com a educação das crianças. Eu acho assim, que é o maior investimento. Então, eu tento colaborar com elas e elas também colaboram comigo, porque elas me enchem de felicidade. Né? Então, é bastante interessante esse contato com elas. E, com o passar do tempo, as minhas visitas às escolas, né, surgiu também a necessidade de contar história para elas. Elas sempre me pedem, ah, você é só escritora, só escreve livro infantil? Contador de história você é? Eu falei, ah, ainda não contei, não sou muito de contar história não. Mas aí surgiu, assim, com essa procura das crianças, com essa vontade de elas ouvirem histórias minhas, aí eu comecei a ensaiar em casa também, falei assim, ah, vou tentar ser contadora de histórias também. Aí acabei virando contadora de histórias. A Valéria, né, aqui, que é a coordenadora desse evento, ela me convidou, eu assim, com toda satisfação vim, e falei assim com ela, quando tiver pode me chamar, porque é uma maneira de eu estar atuando nessa área da educação que tanto as pessoas estão precisando mesmo, né? As crianças principalmente, elas estão carentes de educação. O mundo hoje está muito assim voltado para a tecnologia e deixa um pouco assim a desejar esse lado, né? Da emoção, do corpo a corpo mesmo, de as pessoas transmitirem de alguma forma, assim, algo que toca mais a sensibilidade.
gente está aqui reunindo alunos da escola particular do IES Pitágoras, lá de Nova Serrana, e os alunos aqui da Escola Estadual Melqui de Batista Miranda. A nossa intenção aqui hoje é trabalhar a socialização, mostrar a igualdade acima de tudo. Eu estou aproveitando para trabalhar a música, que é um meio assim, de você juntar as pessoas, por mais distantes que elas estejam, né? E a gente está fazendo uma pequena improvisação aqui hoje, cantando algumas músicas bem conhecidas para todos participarem. Agora estamos aqui na oficina de música, o Júnior é da escola aqui de São José dos Salgados e ele gosta de falar e gosta de cantar também. É muito, é muito bom cantar. Você quer ser cantor? Não, não pretendo, mas ser médica é meu sonho mesmo. Você acha que você canta bem? Aí você tem que perguntar pro professor, fala, além de ser muito brincalhão com a gente, né? Canta uma música aí pra gente. Ah, não. Não, obrigada. Você falou que você quer ser o quê? Um médico. Ah, doutor, muito bem, parabéns, viu? E você gosta da aula de música? Gosto, gosto muito. Só que o problema é que o professor fica mexendo muito comigo, sabe? Ele mexe muito comigo, não me deixa quieto, sabe? Toda hora na minha cola pedindo pra eu ir ali cantar com ele. Ai. É porque você é bom demais. É, deve ser, né? Sou muito bom. Bom, obrigada, viu? Agora as meninas, você que vai falar, conversa com a gente. Quem do Pitágoras quer falar com a gente? Você vai falar? Gente, vamos representar o Pitágoras. Você que vai falar. Você tá gostando da aula? Tô. É a primeira vez que você faz aula de música? Não, lá na escola tem. Ah, lá tem. Então você já é uma cantora? Não, não canto bem assim. Quanto tempo você canta lá na sua escola? 2 anos. Desculpa, eu esqueci de perguntar seu nome. Bianca. Ô, Bianca, você já canta 2 anos lá na escola? Então canta uma música aí. Não. Por quê? Não tem coragem, não. Ah, e o que você tá achando dessa aula hoje, desse passeio, essa viagem? É bom sair da escola, né? Um pouquinho? É, eu gostei, sim. Aprendi de música nova. Muito bem, obrigada. Obrigada. Aqui é o fotógrafo da escola. Toda vez que tem um evento na escola, você é selecionado para ser o fotógrafo. Sim. Como bom fotógrafo, você também é um bom cantor? Ah, dá para cantar, né? Dá pro gasto. Dá pro gasto? Dá. Você quer fazer carreira na música ou não? Não. Que é só pra distrair mesmo, passar o tempo, aprender coisa nova, né? É, aprender muita coisa, que eu aprendo muita coisa. Como é que é seu nome mesmo? Everton. Qual que é a sua especialidade das artes aqui da escola? A pintura na tela e tirar foto. Muito bem, parabéns, viu? E você, qual que é a sua especialidade na arte? Lá na sua escola também, lá em Nova Serrana também, tem artes, né? Tem. O que você faz lá? Ah, lá a gente pinta, às vezes a gente canta também. É muito legal. E lá você participa da de música também? Você participa? Sempre? Sempre. O que você tá achando da oficina aqui hoje? Ah, é muito legal, assim, às vezes a gente entrosar com os outros alunos de outras escolas. Muito bom, né? É. Bom, seu nome? Ana Luísa. Ana Luísa, parabéns. Obrigada, tá? Só dar o seu depoimento. O que tá sendo esse momento aqui para você? Sendo muito gratificante, né? Porque hoje nós estamos recebendo, nós estamos unindo a escola privada com a escola estadual, né? Para a gente tentar socializar os meninos o máximo possível e mostrar para todos que o projeto está dando certo, que é capaz de fazer um ótimo trabalho em qualquer outra escola, né? Independente do que, da dificuldade que a gente ocorre todo dia, mas nós tentamos buscar o melhor possível, inclusive colocando esses meninos juntos, né, para terem interação, eles socializarem cada vez mais e aprendendo coisas diferentes. Então isso para nós hoje está sendo muito gratificante, receber eles aqui na nossa escola.
Fazer arte aqui é tão gostoso, que olha ali, ó, o Elcio. Você não tá com cara de aluno não, né, Elcio? Isso eu tô vendo você fazendo a mandala aí. Vamos conversar com o Elcio aqui. Dá licença um pouquinho, garotinha. Dá licença, pode ficar aí, tá? Não precisa sair não, tá? Você não tá com cara de aluno não, que é isso? Ah, mas é muito bom, é muito prazeroso estar aqui participando dessas oficinas. Fiz um pouquinho de mosaico, participei da música, história dos contos. Então, tô tendo um momento privilegiado, assim, de ser aluno novamente. Isso é muito gratificante. Porque a gente fica preso muito no trânsito, dentro da sala de aula, trabalhando só teoria. E quando a gente coloca a mão na massa, tudo fica mais colorido. Você é professor? Sou professor de artes e música. Trabalho lá no Instituto Educacional Saber. E trabalho muito com música, mas esse tipo de arte concreta, assim, que a gente pega pra fazer, eu não tenho muita facilidade. E eu venho pegar esse conhecimento com a minha mãe, que fica mais fácil. Tá, sua mãe também é aqui do projeto. A Valerinha, ela é aquele jeito estabanado dela, mas de fazer uma arte bem gostosa, bem prazerosa. E você já fez alguma arte dessa assim completa? É a primeira vez que você tá fazendo? É a primeira vez que eu tô fazendo. Se minha mãe escutar isso, ela vai me matar. Mas é a primeira vez que eu faço mesmo, assim. A gente fica focado mais no mundo da música, né? Estudo música e trabalho com música também. Mas isso aqui é muito gostoso. Tava esquecendo que os meus alunos estavam aqui e tô aqui colando as pedrinhas, assim. Aí chegou a Vanusa. Mas você tá aqui, eu tô te procurando. Não, deixa eu aqui um pouquinho, deixa eu curtir esse momento, isso aqui é muito gratificante. Não precisa preocupar, não, que seus alunos são bem comportados, né? A gente tá rodando tudo, tá todo mundo aí comportado, fazendo as oficinas tranquilo. Pode ficar aí fazendo sua arte. E o bom é o seguinte, que os meninos, eles estão criando novos ciclos de amizade e pessoas que estão fora até do padrão econômico deles. Isso é muito bom pra eles estarem interagindo, vendo o mundo em outras realidades, até pra eles poderem valorizar mais. Professor Zé Carlos, tá aqui ensinando mandala, mosaico e por aí vai, né? O que você tá achando desse encontro hoje? Muito bom, tá? Os meninos tá gostando muito, né? Eu tô gostando também de ver a satisfação deles. De tá fazendo igual... Você vê o interesse, né? Uma coisa nova para eles, mas eles já tem um pouco de interesse, tá? Tô gostando. É muito bom. Eu tô vendo o interesse desse aluno aqui. Como é que é seu nome? Matheus. A sua arte aí tá bem adiantada, hein? Você tá... firme, firme nesse negócio aí. Você vai virar profissão de mandala, de fazer mandala. Tá gostando? Tô. Muito. Tem concentração? Tem que. Você já fez alguma vez esse tipo de trabalho? Não, é a primeira vez. Tá saindo muito bem. Parabéns. Obrigado. Vamos esperar ficar pronto. Vai demorar mais um pouquinho, né? Parabéns pelo seu trabalho de novo, mais uma vez. Tudo de bom pra vocês. Ai, que bom. Você também quer falar? Quer falar, deixar o seu depoimento pra gente? Vira lá pro aluno lá. Ele gosta de falar, eu sei que ele gosta de falar. A gente já veio aqui na escola outra vez e ele conversou muito com a gente. Fala o que você tá achando aqui. É bom. Bom. Você sempre faz esse tipo de arte aqui também? É, de vez em quando eu faço. O que você mais gosta aqui na escola, dos trabalhos e oficinas? Mandala, música. Você canta bem? Ah, nada. Mas a gente tenta, né? Mas é bom participar, né? É bom. O objetivo da vinda do prefeito aqui na escola? O objetivo é conhecer de perto um projeto que a educação está desenvolvendo, no sentido de direcionar as crianças logo no princípio da sua escola, no princípio do seu aprendizado, para um crescimento que a gente não tem dúvida que acontecerá, né? É mostrar, com tão pouca idade, já mostrando aptidão, né? E eu tenho certeza que eles vão ser copiados por muitos outros que muitas das vezes
se não tem uma iniciativa dessa natureza, vão optar por um caminho tortuoso, complicado, que destrói a família, né? Então a gente tem mais é que conhecer e dedicar o máximo possível para que ele continue, quanto mais melhor, em outras escolas, em outras comunidades nossas, né? Criança é uma coisa que nos preocupa muito, então precisamos, sem dúvida, de apoiar e tentar levar para que conheçamos outras iniciativas, para que, somado à nossa, que possamos fazer o melhor para essa gente. Fazer a barreira aqui, galera. Não, barreira. Tchau, gente. Boa viagem. Obrigada, querido. Falou, galera.